Vou começar cozinhando a abóbora em apenas água até o ponto que ela fique bem macia, para poder dar para espremer ou amassá-la. Após cozida, basta liquidificar, amassar, triturar ou espremer. Agora vamos adicionar uma colher de sopa de manteiga. Eu vou usar alho, mas pode usar também cebola, tá? Assim fica a seu critério. Vou usar alho porque eu gosto muito de alho. Então leva um pouquinho para dourar na manteiga. Vamos usar agora a abóbora amassada, né? Espremida. Vamos adicionar aqui no alho com manteiga. Vou adicionar um pouquinho de sal. Sal é a gosto, tá? Pimenta do reino. Páprica doce defumada. Vou misturar. Condimentos também é a gosto, é o que você gostar. Eu gosto desse porque eu acho a combinação perfeita. Eu vou misturar. E agora eu vou adicionar meia xícara de chá de 240 ml de leite. Ou leite de coco. Pode ser leite de vaca ou leite de coco. E vamos misturar. Prove o sal. Se não estiver bom, corrija neste momento. E já pode desligar o fogo. E o purê de abóbora está prontinho para ser servido. Você pode acrescentar queijo ralado, cheiro verde ao seu gosto. Espero que tenha gostado.